dia pessoal, Leandro Santos aqui da LSJ Car Service Sacomã, Rua Edmundo de Carvalho 109, telefone para contato 940534400. Venha fazer a sua inspeção pré-compra, hein? Logo tá chegando os banners novos aí da inspeção pré-compra aqui da LSJ Car Service. Pessoal, o vídeo é rápido hoje, tá? Para falar de um barulho. O dono da Ranger, essa Ranger aqui, ó, tá atrás de mim aqui, ele trouxe o carro e falou: ó, tô com barulho no freio. Barulhinho no freio, quando eu piso no freio, eu acho que é pastilha e disse, dá uma olhada pra mim e tal, se for você troca, me passa no WhatsApp. Eu falei, não, eu vou desmontar e vou olhar. Vamos lá ver o que é, qual era o barulhinho, pessoal? Presta atenção no barulhinho, vou filmar pra vocês aqui, ó. Barulhinho, não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó, a luz pra ficar mais claro. O barulhinho era o rolamento, pessoal. Não, às vezes o dono confunde, acha que é freio. E esse cara veio do... parece que do Ceará com esse carro, alguma coisa assim. As peças estão aqui, ó. Não sei se vai conseguir pegar aqui dentro. Vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Os pedaços do rolamento aqui, tá, pessoal? Então, barulhinho no freio, algo que pode ser. Estourou o rolamento, migalhou o rolamento, o disco tava solto. E assim, você imagina o perigo que o dono do carro correu, né? Com esse carro, ele vindo de longe com esse carro. Então aqui eu tirei os rolamentos, ó, a pista do rolamento, toda esmigalhada, né? Eu já dei eu tirei aqui a pista de dentro do disco. Esse disco aqui, pessoal, tinha que ser trocado, mas o dono tá um pouco sem verba, né? Quem não tá hoje em dia. E pediu para ver se dava para manter o mesmo, como as pastilhas ainda estavam em um bom estado. Eu preferi montar para ele, é um carro de uso, né? Ele é marceneiro, esse rapaz. Então é isso, barulhinho na roda da Ranger, cuidado, hein? Não é disco não é freio não, pode ser o rolamento, e esse rolamento é perigoso, ele estoura, ele esmigalha, igual aconteceu dessa Ranger, ele trava a roda, hein, pessoal? Então é isso, Leandro Santos aqui da LSJ Car Service, me siga nas redes sociais, YouTube, Facebook e Instagram, LSJ Car Service, compartilhe, deixe o seu like para ajudar o canal. Graças a Deus aí os views nos meus vídeos estão crescendo bastante. Compartilhe com seus amigos. Venha conhecer a loja aqui, traga seu carro para fazer a inspeção pré-compra aqui na minha loja, tá bom? Eu agradeço a todos vocês, um bom dia, um bom trabalho.